O Jonathan já está aqui connosco. Um abraço, Jonathan. Vou responder aqui uma pergunta do Jonathan, que é: o que aconteceu aos orcs na quarta era? O rei Elessar caçou muitos deles e eles se dispersaram. E provavelmente, sem a vontade do Sauron guiando eles, eles ficaram como umas formigas tontas. Não se reuniram mais. Até que minguaram. Os anãos e os orcs acabaram por minguar. Os elfos foram embora. Os hobbits cresceram. Mentira, não. Os hobbits, os anãos e os orcs minguaram.